Sejam bem-vindos a mais um Mesão de Commander com os apoiadores aqui no YouTube. Mesão que está rolando ao vivo lá na twitch.tv/diarioplaninauta, no feriadão, tá? No feriadão. Provavelmente, pra quem tá assistindo isso aqui no YouTube, e pra galera da Twitch que tá assistindo ao vivo também, eu devo muito em breve começar a fazer lives no YouTube, tá? A Twitch não tá, cara, não tá valendo a pena, o YouTube tá sinalizando aí de que fazer lives lá tá legal. Tem alguns amigos meus, né, que produzem conteúdo de Magic, já tô começando a fazer live lá. Eu quero começar a testar live no YouTube, então fiquem ligados aí, ligadas, espertos, que daqui a pouco provavelmente vai ter uma outra live no YouTube. Mas pra vocês que estão assistindo aqui no YouTube, né, que, enfim, estão assistindo depois, tá assistindo a gravação, primeiramente, muito obrigado por assistir. E, segundamente, vou apresentar essa galera maravilhosa, os apoiadores do canal que estão comigo hoje aqui, que vão jogar esse mesão, começando por ela, a querida Fernanda, Fernandinha, que hoje trouxe um cara. Ó, Fernanda, esse cara aí já é um velho conhecido da galera. Por quê? Na verdade, assim, eu não conheço esse cara. E aí ele veio jogar recentemente aqui na mesa. A primeira mesa que ele jogou, ele não fez absolutamente nada. E a segunda mesa, ele já causou um pouco. Como que tá esse teu Indoraptor aí? Como é que é, qual que é o ritmo desse deck? Então, eu montei ele com o que eu tinha em casa, numa fase que eu tava desempregada. Ah! Tá, montou o Indoraptor com o que ela tinha em casa, numa fase desempregada. Mas e assim, que eu fiz? Eu tinha um Kaivek, eu desmontei o Kaivek pra montar ele. Ah, entendi. Entendi. Então a ideia é fazer o bicho ficar grande, dar dano aleatoriamente, não, bater muito. É dar dano nele pra dar dano nos aleatoriamente. Vamos ver. A pergunta que não quer calar, tem combo? Não. Será? Ô, gente, tira essa fama de combeira de mim, eu sou tão legal. Amiga, depois que você descobriu no meio de uma partida que seu deck tinha um combo, pô, não tem mais como te defender, né? Aí fica difícil. Eu sempre descubro assim, ó, tem combo. É isso. Então vamos ver. Vamos ver. Eu acredito nela. Ó, o Firezinho já tá mandando no chat, ó. Dinossauro, melhor que todos. Quem discorda é clubista. É isso. Ó, eu tô vindo com o César, tem um tempinho quando jogo com ele, né? Da última vez pra essa agora, não teve muita atualização. Olha aí, mais um cinquentão, hein? Aniversário de uma boa ideia. Aniversário de uma boa ideia. Korvac, muito obrigado pelos 51 meses, ó. Korvac e o Vini Baga passando de 50, os dois completando 51 meses de apoio aqui na Twitch. Aí, Korvac, deixou o Vini Baga chegar, hein? Será que o Vini Baga vai te passar nessa brincadeira aí? Não sei. Bem, o meu Caesar, né? O meu César é um deck de aristocratas e tokens. A única diferença é que eu botei agora nele, não tinha antes, eu botei por causa dessa coleção, o Cambal novo lá, que quando entra a ficha ele drena a vida. Basicamente isso. É um deck que eu tenho gostado muito de jogar. Espero que hoje ele performe bem também. Temos aqui com a gente também o Claudião, que vai vir de Mono White Delnei, é isso, Claudião? É um ousado, hein? É um tipal de criatura de poder 2 ou menos, é isso? Exatamente. É um tipal de triggers. Pra fazer um monte de triggers e ver se eu consigo ganhar de alguma forma. Porque eu ainda não consegui ganhar, então não sei como é que o deck ganha. Tu montou o deck, mas ainda não sabe muito bem como é que ele ganha, né? É, tipo assim, tem algumas condições aqui que dá pra fechar jogo, mas eu ainda não consegui muito, não. Mas a ideia é botar bastante ficha, aproveitar a cartinha que entra e compra carta, e procura planície. E é isso, é só um mono white que bate com um bichinho pequeno. É isso. Não é muito ofensivo, não. Não é muito ofensivo, não. Ele não ofende ninguém, né? É isso. Não ofende ninguém, pô. Só bichinho um, tudo bem, que não pode ser bloqueado em algumas circunstâncias, né? Mas beleza. Boa. Vamos ver essa brincadeira aí. E por último, mas não menos importante, nós temos o Diego Girardi, que por incrível que pareça, não é o outro Diego Girardi. Nós temos hoje, agora nós temos dois Diego Girardi na comunidade do Diário Planinauta, viu, do Dianete. Como é que você tá, meu querido? Eu tô tudo bem aqui nessa manhã maravilhosa, fria em São Paulo. Isso que eu ia perguntar, tá frio? Tu tá em São Paulo, então tá frio aí, né?
Pô, velho, eu não tô acostumado com isso ainda, mas o outono chegou de verdade agora, né? Meu Deus, imagina o inverno, hein, mano? Meu Deus. Mas é, o inverno é tranquilo. Ok. E esse deck aí, ele é de esfinge ou ele é de mágica? Acho que é ímpar, não. É ímpar, né? É, ele é um tipal de ímpar. Boa. É uma roleta russa, tá? Então não tem, tem umas esfinges aqui, mas vai aparecer coisas aí do topo do meu deck surpresa, que vocês vão ter que lidar. E eu acho esse deck muito divertido porque eu casto coisa de graça do nada, às vezes sem saber, às vezes sabendo o que que vem de cima. E vamos ver, essa é a diversão dele. É isso, vamos ver. Eu que, cara, tenho a Yanette, né? Que ela veio no. Ela saiu no deck da. A Caraca, chama-se. Minato, né? Da Minato, isso. E eu sou doido pra montar um tipal de esfinge com ela de comandante. Eu tenho várias guardadas, mas ainda não. Cara, tá difícil. Eu ultimamente só tenho jogado ou com pré-montado ou pré-montado melhorado. Isso tem sido meus últimos decks. Eu tô tentando montar um deck novo já há um tempão, mas não tô conseguindo. Então vamos lá, todo mundo que pôr a mão aí, todo mundo com sete cartinhas na mão. Fernandinha, ó, bom jogo a todo mundo. E Fernandinha, faz a boa aí. E o medo do deck desmontar porque o shield é novo. Ixi, nossa. Draw. Savage Lands virado e pá. O deck só vai assim, né? De ladinho e embora. Tá, eu vou fazer uma Evolve Wilds pra poder sacrificar e buscar o quê? Acho que uma planície. Eu vou buscar uma planície e vou passar. Comprando aqui a carta da vez. Tô baixando o Memorial à Glória, que gera mana branca. E se eu pagar 4 e virar ela e sacrificar, eu boto dois soldadinhos em campo. Boa. Pode ir. Comprando aqui. Vou baixar um patch e passo. Untap. Primeiro turno humilde da galera. Draw. Game trail virado e passo. Ó, só nas Ah, não, humildades. pode entrar de pé. Pode entrar? Não revela uma floresta. Boa. E aí vai fazer algo? Não. Tá bom. Posso ir? Pode. Vou comprar aqui. Eu vou pagar um. Vou fazer a carta que eu achei que era um Sol Ring. Não é, infelizmente. É um Skull Clamp, mas tá bom também. Skull Clamp, ela vai dar mais um. É mais um, menos um. E toda vez que a criatura morre, quando a criatura morre, eu compro duas cartas. Ela tem equipar um. E aí eu vou fazer um Templo da Malícia. Ele entra virado e eu dou Scry 1. E eu tô passando, Claudião. Beleza. Minerando aqui, comprando. Tô baixando aqui a planície. Pagando 2. E baixando Felstorm. Pedra Felwar. Boa. E passei, com 6 na mão. Boa. Epidrown. Achar uma Islândia aqui. Não vou abrir pra E você. um Signeto de Orzhov. E passo. É o Rampas. Antep. Draw. Vou fazer uma floresta. Pagar 3. Darksteel Ingot. Caraca, todo mundo. Ó, o jogo tá, pô, bonito pra todo mundo. Rampandinho, bonitinho. Ih, olha o Sam chegando aí. Tamo junto, Sam. É E nóis. aí eu Alô, alô, passo. Realengo. Aquele Passou. abraço. Aquele abraço, meu querido. Draw. Vou fazer outro templo. Agora o do silêncio. Vou dar mais uma vidência. Ah, vou deixar esse aqui no topo, sei lá, vai aqui. E aí, eu também, né? Fiquei com inveja de vocês, todo mundo rampando. Vou pagar 2 aqui, vou fazer um Sinetinho Rakdos. Pagar 1, vira adiciona uma preta e uma vermelha e tô passante. Estou virando, comprando uma carta. Vou baixando aqui a planície. Vou ver aqui. Estou pagando aqui 1, 2, 3. Vou deixar a planície aqui de pé. Vai que eu tenho espada em arados. Vai aqui, né? E baixando o monumento de Alquetra. Boa. É.
Monumento de Oquetra, monumento de Oquetra, as mágicas de criaturas que eu controlo custam a menos. Boa tarde, e sempre que eu conjurar uma mágica de criatura, eu boto um tokenzinho de guerreiro com vigilância 1/1. E passei. Boa. Valeu, Pedzinho! Muito obrigado, meu querido! 43 meses, é isso? 43? Caraca, mano. Tu tá muito gostoso recentemente nas suas postagens. O que que tá acontecendo? Bom dia, ô Derek. Muito obrigado pelo comentário, assim. É isso, né? Puro glamour roqueiro. Bom dia, Tiger. Seja muito bem-vindo. É isso. Pode ir, Diego. Tô pagando duas aqui. Vou baixar um... Azorius Signetus agora. Boa. E passo. Ixi. Tal de artefatos, né? Perdeu o Land Drop, mas não perdeu o... A Pedra de Mana Rock. De mana, pedra de Mana Drop. É. Pode ir? Pode sim. Pode. Draw. Land do turno. Vou pagar uma preta. Duas pretas e uma qualquer. E tô fazendo uma Arena Phyrexiana. Boa. Arena Phyrexiana. E aí eu passo e vou perguntar pra minha mãe se a gata tem que ficar preta e se ela tá mentindo só. Beleza. Vou desvirar aqui. Os terreninhos. O sinetinho. Comprar uma cartinha, que eu já sei porque eu já tinha dado uma vidênciazinha. Fazer uma planície. E aí... Um, dois. É. E aí eu vou fazer o seguinte. Gente, que é isso? Eu vou fazer esse cara aqui, ó. Security Squadron. Eu vou pagar 2 pra conjurar ele. Ele é um 2/2 que tem Squad 3. E eu vou pagar esse Squad 3. O Squad 3 é o seguinte. Como custo adicional, eu posso pagar 3 qualquer número de vezes. E quando essa criatura entra em campo de batalha, eu crio aquela quantidade de tokens que são cópia dela. Ela é um 2/2 vigilância e quando uma criatura token entra em campo de batalha sob meu controle, eu coloco o marcador mais um nela. Então eu tô pagando 3 aqui. E aí eu vou colocar aqui uma cópia dela, que eu acho que já entra com o marcador, não é? Porque ela entra depois, né? Ou não. Eu acho que sim. Qual achei aqui? Security Squadron. Quando um custo adicional conjurar, você pode pagar 3. Ele marcador. Battlefield. Ah, quando ela entra, cria aquela quantidade. Então, tem um bicho aqui 2/2 com marcador mais um. Ou seja, se eles tiverem. Enquanto eles estiverem na mesa aqui, cada ficha que entrar vai entrar com, no caso, 2 marcadores, né? Mais um pra cada um deles. E tô passando, rapaziada. É isso. Sim. Então, tô desvirando aqui. Passando com 4 cartinhas. Comprando aqui uma carta. Tô baixando aqui uma planície. Deixa eu ver o que eu faço. 1, 2, 3. Tá. Tô pagando aqui 1, 2, 3. Tô botando boas vendas de Tokaze. Boa. Toda vez que uma mais criaturas com valor de mana... É igual o inferior a 3 entrar em campo sob meu controle, compro uma carta. E isso só é desencadeado uma vez por turno. Tô pagando aqui 1/2. Aí eu tô pagando com custo a menos por causa do monumento de Oquetra. Tô botando a vampira da recepção. E aí, como eu conjurei a vampira, vai trigar um monumento de Oquetra. Aí vai botar um soldadinho. Aí eu vou botar um guerreiro. Botar um guerreirinho aqui, 1/1 vigilância. E aí vou comprar carta com boa agenda de Tokaze. Beleza? Tu compra 2, né? Não, porque essa aqui ainda tá no cash. Essa tá no cash. Ela entra... É no cast que entrou... Ah, tá. É no cast que entra o token. Então ela não vê o token entrando. É. Pode crer. Isso. Comprei aqui uma. E já usei todas as minhas manas. Passei. Boa. Tô com 4 na mão. Ô, Derek, eu nem tô vendo. Como, mano, como eu vou lá pra Magic Con e a Magali vai estar lá, eu nem tô vendo as coisas que ela tá soltando pra não dar ruim, cara. Eu preciso. Eu não posso gastar dinheiro, tá ligado? Eu vou pagar uma pra 2. Aí eu vou pagar mais uma aqui e vou descer uma Vesuvan Drifter.
Ela tem fly. É, eu posso olhar o topo do meu Grimório aqui a hora que eu quiser. Boa. É, no começo de cada combate, eu posso revelar a carta do topo, né? É, se eu revelar uma criatura, ela se torna uma cópia daquela criatura e ainda tem voar, tá? Boa. E passo. Um tap. Draw 1. Draw 1, draw 2. Draw 2. Perdeu um de vida. Vou pagar 1, 2, 3, sendo um vermelho. E vou fazer um despertar de Valakut. Vou colocar qualquer número de cards da minha mão no meu Grimório e comprar aquela quantidade de cards mais um. Vou colocar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Caraca. Famoso Roda da Fortuna. Vou colocar aqui no fundo. E o deck tá desmontando. Vou comprar 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7. Vou pagar 2 aqui. E vou fazer um talismã do impulso. E aí eu passo meu turno. Boa, talismã do impulso é que gera Verde e vermelho. verde e vermelho, tá? Então, é o Desviras, é o Compass. Ok, comprei o terreninho que eu queria. Agora, agora acho que eu vou as cabeças. As cabeças, hein, gente? Eu vou pagar 4 para fa... eu só calma aí, deixa eu só separar as manas certas. Pagar 4 para fazer meu comandante. Senhor César, Legions Emperor. 4-4, toda vez que eu ataco, eu posso sacrificar qualquer criatura, qualquer não, eu posso sacrificar outra criatura. Quando eu faço isso, eu escolho 2. Eu crio dois soldados 1/1 virados e atacando com ímpeto. Eu compro uma carta e perco um de vida. Ou ele causa dano igual ao número de criaturas tokens que eu controlo ao oponente alvo. E aí eu vou pagar mais dois aqui. E eu vou fazer a querida Celebrante Cruel, que diz que toda vez que ela ou outra criatura ou planeswalker que controlo morre, cada oponente perde um de vida e eu ganho um de vida. Esses dois amigos entraram agora. E aí eu vou mover para o combate. Cláudio tem um bicho 2-3, né? E 1/1. Tá. Fernanda não tem Isso. nada. E o Girardi tem um bicho 2. Cara, 2-4 é grande. Eu vou fazer o seguinte, então. Eu vou bater com o 3-3 no Cláudio. E o 2-2 na Fernanda, que ela não tem como matar meu bicho por enquanto, pelo menos. Só que aí, no ataque, eu vou fazer o trigger do César, tá? O bicho que tá batendo na Fernanda, eu vou sacrificar. Eu vou Eu tô sacrificar. rodando ou não? Não, não vai. Por enquanto não. Eu vou sacrificar ele. E aí, eu vou escolher. Aí vai ter o trigger da Celebrante. Toda vez que um bicho morre, vocês perdem o de vida, eu ganho de vida. E aí eu vou botar dois tokens de soldado 1/1 com ímpeto. Só que aí esses dois tokens vão entrar com um marcador mais um. Cadê? Jesus. Aqui. Esses dois tokens vão entrar com marcador mais um. E eu vou perder um de vida e comprar uma carta. Perdeu de vida e comprou uma carta. Tá. Agora, como eles entram atacando, eu não quero perder esses tokens. Fernandinha, eu vou bater em você com eles dois, tá? Então é quatro. Quatro. É um 3-3 indo no Cláudio e 4 indo em você. Já tomei. E eu tô passando, gente. Esse foi um belo turno. É isso.
quatro cartinhas na mão. Tá, eu vou girar aqui. Comprando aqui uma carta. Tá. Vamos lá, deixa eu pensar. 1, 2, 3, 4, 5. Dois. Tô pagando dois. Tô botando recitáculo de pensamento. Boa. Eu não tenho o máximo de mão. E vira e adiciona uma qualquer. Tô virando aqui um, dois e colocando meu comandante. Ele tá custando um a menos por conta do movimento de oqueta. Boa. É o Del Rey. Del Rey na mesa. É, no Nucash eu vou colocar mais dois guerreirinhos. Então eu vou para três guerreirinhos. Desculpa. Vou para dois guerreirinhos. Vou botar mais um guerreirinho. Eu tô com dois. E aí vou comprar duas cartas. Vou comprar isso. Essas duas aqui. Boa. Então, uma. Quem disse que duas. O branco não compra, tá. Moleque? Olha isso. Né? Compra e compra. Tô baixando aqui mais uma planície. Deixa eu ver aqui. Todo mundo ótimo. Né? É, eu tenho no deck, mas eu só não veio mesmo, senão. Cara, essa vez do Thiago aí tá meio chata, né? Tá nada! Um monte de bicho barra up, cururu. Tá, eu vou pagar aqui. Vou pagar aqui 3. Tô pagando aqui 3. É, eu tô pagando com. Tá custando um a menos, né? Eu tô baixando Stonehorn Dignarys. Ih, é o. Como é que é o nome dele em português? Não. É o Corno? Não. Eu não sei. Vou colocar aqui mais um guerreirinho. E assim, quando ele entra em campo, o oponente alvo pula a próxima fase de combate. Só que com o Delaney no campo vai trigar duas vezes isso. Aham. Tá? Jesus! É, o primeiro trigger vai ser você, Thiago. Boa. O segundo eu não quero te sacanear pra tu não jogar dois turnos. Não, ué, jogar dois turnos eu vou, só não vou bater. É isso. É, que é o que o comandante gosta. Jogar, né? Eu vou jogar. Cara, não se preocupe. Se quiser dar os dois em mim, não tem problema. Não vou ficar chateado. Então, vou dar os dois em você. Beleza. Então, dois turnos eu não bato em ninguém. É. César vai descansar. César vai descansar, é feriado. É, vou pra fase de combate. Resumo ali é 2-4. O Thiago não tem nada que voa, né? Nada. Eu vou bater 2 em você, Thiago. Com a vampira e um guerreirinho. Eu vou bater. Cadê em você também, Thiago? Não, começa. Ah, celebrante é 4. Certeza? O meu comandante é 4-4. E a celebrante cruel é 1/2. É, a celebrante bloqueia. Porque o Delny, acho que ele tá desbloqueável, né? Poder... É, ah, entendi. É, mas eu tenho uma 1/2, então ela poderia bloquear, né? É. Então vai ser isso aí: 2 no Thiago e 1 na Fernanda. Tá vendo? Só porque Fernando pode se defender. Bom turno, hein? Tem que aproveitar, né? Bom turno, hein? Pedral. Eu vou descer um Primary Strike. Falo bem inglês. Agora eu saí dessa. Tô saindo dessa situação precária. Aqui. Eu vou pagar 1 pra 2 e vou baixar uma botinha. Botinha, boa. Porque eu não posso atacar, né? Então vou ficar na minha aqui. Aí eu vou só trigar aqui, ó. Pra eu dar uma olhada na Vesuva e passo. Antep. Draw 1. Draw 2. Vou pagar 2 aqui. Fazer um Farseek. É o rei. Peraí que eu não perdi um de vida. E vou pagar mais 4.
Tá Eu vou fazer um modificado, simulacro. Ped. Meu deck do César tá bem modificado. E vou fazer um simulacro solene. Boa. E aí eu vou procurar os dois lands e vou passar. Boa. Ped, o meu deck do César, ele a base é o deck do César de Fallout, né? Tem bastante coisa, deve estar uns 50% do deck do Fallout ainda. E aí, o resto é uma mistura entre o deck de vampiros que saiu ano passado, né? Vou dar meu draw aqui do turno. O deck de vampiros que saiu ano passado com o meu deck de Elazil Core, que eu tinha um aristocratazinho. Ó, vou fazer um pantaninho. Como eu não tenho combate, então meu turno vai ser um pouquinho mais rápido aqui. O que que eu vou fazer? Eu vou fazer um. Eu vou pagar 3, 4, 5. Vou fazer um Black Market. Um encantamento que diz que toda vez que uma criatura morre, eu coloco o marcador de carga em Black Market. E no começo da minha no começo da minha primeira fase principal, né? Antes do combate, eu adiciono uma mana preta para cada. É marcador em Black Market. E aí eu vou pagar mais umzinho aqui. Vou equipar Skullcamp nesse soldadinho aqui. Ele tá com marcador mais um, então ele vai ficar 3/1. E aí, se ele vai que ele morre, né? Eu compro uma carta. E eu tô passando com uma mana em pé só. Uma mana e um sonho. E três cartas na mão. Tá, eu tô desvirando aqui. Comprando aqui uma carta. Tá, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Eu vou fazer o seguinte: eu vou baixar a planície da vez. Tô virando aqui dois, três, quatro. E tô botando o Panarmônico. Safado! Se um artefato ou criatura entrar em campo e fizer com que a habilidade desencadeada de uma permanente que eu controlo, desencadeia uma vez adicional. Boa. Tô pagando aqui um, dois. E aí, reduzindo o custo de um a menos, estou colocando o Lohan. Ah, Agora. canalha! Vai entregar o efeito no cast do Monumento de Oquetra. Então aqui vai para quatro guerreiros. E eu vou comprar duas cartas. Uma, duas. E o Lohan entrando. Quando ele entra, eu posso destruir um artefato ou um O encantamento. encantamento. O Pode falar. Delaney, o Delaney vai dar mais um trigger e o Parlamento vai dar outro. Então eu vou Três destruir três. artefatos e ou encantamento. Eu já vou botar meu Black Market no cemitério. Black Market, eu vou tirar do Diego a Greva e vou tirar o Arena Felixiana. O que você vai tirar de mim? A Grevas. A Greva. Ô, Botinho. Aqui. A botinha. Não. Caraca, Obrigado. o Black Market não durou Pegou um leve comigo. turno, moleque. Tô pagando aqui um. Tô colocando Lavradora Ambiciosa. Quando ela entra em campo, eu posso procurar uma planície básica e botar na mão. Vai trigar o efeito do Monumento de Oquetra. Então eu tô com cinco guerreiros. E como tem o efeito dela, do Delne e do Panarmônico, eu vou procurar então três planícies e Três botar na mão. planícies, boa. Eu vou para a fase de ataque, aí depois o criatura eu vou passar, e aí eu procuro as planícies. Tô batendo aqui dois em você, Thiago. Não precisa ser só isso. E aí eu vou procurar as planícies e botar na mão. Eu já baixei a planície e tô passando. Boa. O cara é humilde. O cara é humilde. Beleza. Um, Pepe dois. Draw. Olhando cá, os planícies. Vou baixar um Arcane Sanctum aqui. Um triominha de pobre. Mas todo trio entra virado, pô. Tá bom. Pegar aqui. Vou pagar.
Uma pra duas. Uma pra duas. E mais uma pra baixar a Yene. Custou caro essa... essa baixada. Custou caro? Oh, beleza. Isso aqui é bom. É, aí eu vou ataque, tá? Aí, no ataque, eu vou usar o trigger da Vesuva. Aí eu vou mostrar aqui. É um fragmento do dragão vazio. Então, ela virou um fragmento do dragão vazio. Nossa, ok. 7-7. Ela é voar, 7-7. Toda vez que ele ataca, cada oponente sacrifica uma permanente não terreno. Tá. Aí ele tem absorção de matéria. Toda vez que um artefato for colocado no campo de batalha, no cemitério ou no exílio, eu coloco dois marcadores mais um em fragmento do dragão vazio. Boa. Eu vou deixar aqui por enquanto. Ela aí... copia ou ela exila do topo? Ela só copia, né? Não, ela copia. Ela só copia. Ah, é. Então ele continua lá no topo, beleza. Continua lá no topo. Aí todo mundo tem que sacrificar aí uma permanente não de terreno. Sacrifiquei o simulacro solene e vou dar um draw. Eu vou sacrificar então é um soldadinho que tá com o Cleip e vou dar dois draws. E aí, vida, né? E aí, cada um de vocês vai perder um de vida e eu vou ganhar um de vida. Aí, como o Simulacro Solene é um artefato, né? Então ele ganhou mais um, tá? Então ele tá 8-8 agora. Ganhou dois mais um, mais um. É dois marcadores. É dois marcadores mais um. Então ele tá 9-9. O Cláudio, você sacrificou o quê? Um pouco. Ah, tá, um token. Então, como você destruiu minha botinha, eu vou bater 9. Ó, só pela diversão. Na próxima vez. Voar, tá? Na próxima vez vai ser o Palismã. Qual é? Tá bom. Cara, vai, você vai não. Ó. Vai, eu também, Pô, ainda bem, né, que ele destruiu a porta, senão você não só ia copiar o chat, como que você ia bater com ele também, né? Porque você pode castar sem. Não é? Eu ia castar só, então, mas ele não ia estar com. Você ia castar, você não ia atacar, você ia castar ele. É isso. Pode ir, passei. Hunter. Draw. Vou pagar 2. Vou fazer um talismã. Pagar 2 com incolor aqui, ó. Aí. Só um minuto, tá, gente? Pagar 1, 2, 3. Fazer um alcance do Kodama. Vou procurar 2, né? Alcance do Kodama. 2. Um na mão e um na mesa, né? Sim. Um pântano. Caraca, a Fernanda daqui a pouco vai fazer um Lamog de tanta mana que ela já tem. Valeu, tio! Tamo junto! Obrigado pelo follow. Uma floresta que vai entrar de pé. Que eu não tinha baixado o Slend. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa pra eu fazer. Não. Vou ficar de boas aqui rampando. Eu tô sentindo que a Fernanda, ela vai deixar esse jogo ir. E aí na hora certa ela vai dar a cartada, tá ligado? Sim. Vamos ver. Passei, viu, Thiago? Passou, beleza. Desvira antes. Desvirar com as minhas. Os meus belos terrenos. Comprar a cartinha do turno. Não, ainda não posso bater, né? Ainda não posso bater. Pera aí, Fernanda, não. Tá com quantos terrenos? Ah, pera aí que eu tenho que contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 8. 8, tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tu tem quanto, Cláudio? 6 também. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah, tá, mas você.
Mas você rampou. É, eu vou fazer o seguinte, então. Eu vou pagar 4 aqui. Não, não, eu acho que eu não rapei, Não, não. não rampou, não. Eu Você, acho que eu só peguei e você botei na mão. buscou. O que eu pensei e falei rampou é: você buscou a planície, ou seja, você vai fazer sua sétima land agora. É isso que eu pensei. Boa. Pensei, mas falei errado. Eu vou fazer o pagar 4, vou fazer o Keeper of the Cord. É, ele é o seguinte: no final Boa. Boa. de cada manutenção de vocês, no final de cada end step de vocês, se vocês controlarem mais criaturas do que eu crio uma ficha de soldado /1. E se vocês controlarem mais terrenos do que eu busco uma planície, bota em campo, uma planície básica e bota em campo de batalha virado. Por isso que eu perguntei, sacou? E Legal aí essa eu vou cartinha, pagar 3 galera. Tá. aqui. E aí vou fazer a minha arena firexiana. E torcer para ela durar pelo menos um turno, né, Cláudio? Porra, pelo amor de Deus. E aí eu não posso atacar, eu vou só passar com 4 cartinhas na mão. Olhando aqui. Comprando, virando aqui também. Virando e comprando aqui. Tá. Vou fazer o seguinte, estou pagando aqui, botando aqui mais uma planície. Deixa eu botar aqui um gelado. Eu estou pagando um, dois. Pagar melhor. Pagar assim. Um, dois. Estou botando Inside Source. Porra. Quando ela entra, eu crio um bichinho 2-2 detetive. E aí eu posso pagar 3 e o detetive alvo ganha mais 2, mais 0 e vigilância. Ou seja, você vai botar Na prática, três baixo detetives. 3. 3 detetives. Eu não sei onde estão. Aí no cache, eu vou botar no monumento de Oketra. Vou botar um guerreirinho e comprar duas cartas. Boa. Vou comprar aqui duas cartas. Cara, Uma, esse deck duas. é Daqui a divertido. Esse pouco. deck parece divertido. Só tem muito trigger É, toda trilha hora, pra né? caralho. Tem que prestar atenção. Tá, eu vou deixar aqui, depois eu vou botar os guerreirinhos. Deixa eu ver como é que tá o campo. Tá, eu vou fazer o seguinte agora. Eu tô pagando aqui uma, duas, três, quatro. E aí eu tô colocando o meu simulacro solene. E aí, quando ele entra em campo, eu vou procurar para uma land básica e colocar no campo virado. Então, no caso, eu vou procurar três land Três. básicas e botar no campo virado. Isso. Meu amigo. Daqui a pouco vai entrar aqui mais um guerreirinho. Deixa eu ver se dá para fazer mais alguma coisa. Eu vou ainda deixar para botar o detetive e buscar as lentes. Deixa eu primeiro fazer o seguinte. Ah, não, apesar que eu vou comprar carta, então eu vou fazer primeiro o simulacro. Vai fazer diferença. Então, uma planície, duas, três planícies viradas. Isso aqui é o Mono White Ramp. Porra, fortíssimo. Por isso que eu falei, eu rampo, não sei como é que eu vou ganhar ainda. Ainda nunca dei sorte. Ainda não dei sorte de vir em alguma condição de vitória. Tá. Quem tá com menos cartas na mão aí? Eu tô com quatro. Se eu tô com Eu tenho cinco. seis. Tá, então eu vou te ajudar, Thiago. Que isso, Vou é virar aqui o isso. Lohan. Você e eu compramos uma carta. Tu compra duas, né? Não, não. Isso aqui é habilidade ativada. Ah, é triggerada que duplica, né? Só. Isso. Ah, tá. Beleza. Ah, tô pagando dois, colocando aqui um sinete. Muito obrigado pelo terreno. Vamos ver se ele tá bom. E eu vou pra fase de combate. Eu tô batendo. Aliás, não é. Eu vou pra fase de combate. Tô batendo. Dois guerreiros entraram agora, então eu vou bater com quatro. Vou bater no Diogo com 4. E vou bater também com a lavradora no Diogo. Diego. No Diego, desculpa. Tô batendo com 5/1. 5/1 humilde. 5/1. É, no Ah, teu caso, tá. tô com menos tem 4.
Então, o comandante não pode bloquear, porque as criaturas podem ser bloqueadas. Elas não podem ser bloqueadas porque criaturas de poder igual ou superior a 3. Então vai ter que ser direto. Ah, então eu vou bater com o Downey também, pô. Bater com o Downey também, vou bater também com esse aqui. Bater com todo mundo. Qual que é a soma do dano, hein? 6 então, mais... 5, 6, 7, 8. Aí, ó. Beleza. Tapa trocado não dói, pô. Tapa trocado. 8 lá, 8 que vai, 8 que volta. 8 que vai, 8 que volta. Perfeito. É. Cuidado que tem 2 de comandante aí, ó. Mais 10 dele... Mas 10 ataques dele acaba o jogo. Tá, e eu tô passando, e aí eu vou botar os 3 detetives aí. Claudião, ó, quando você passa, vai ativar meu Keeper, tá? Eu vou botar um soldado, e aí como eu tô com uma cópia daquele Security Squadron, ele vai ganhar o marcador, né, o token. E eu vou procurar uma planície e botar em campo de batalha virado. Pode jogar aí, Gerard. Passou, beleza. Tap. Surpresa, seu Brawl. É, meu draw surpresa. Ninguém sabe o que é. Eu vou pagar aqui uma pra duas, né? Das minhas pedrinhas aqui. Vou baixar um Lithoform Engine. Boa. Aí eu pago 2, viro, copio uma habilidade ativada ou triggerada que eu controlo. Eu posso escolher novos targets pra ela. Se eu pago 3 e viro, eu posso copiar uma instantânea ou um feitiço. É meu esquema. E se eu pago 4 e viro, eu copio a permanente alvo. Copio o target permanente spell que eu controlo, tá? Aí, trigger da Vesuva. Tô entrando em combate aqui. Vou olhar o topinho. Aí eu vou atacar só com a Yennet, tá? Aí eu vou pagar 2 pra... copiar a trilha dela? Aplicar a habilidade dela. É. Então eu vou bater 3 no Thiago, que tá com mais ponto de vida. Alright. Vou tirar aqui já, hein? É. Aí eu vou... A primeira... Eu preciso revelar, tá? É um silenciar aqui. Eu não vou usar, então quando eu não uso, eu... Tô bota pronto, na tá? mão. Boa. E o outro é um Aqua's Form. Aí esse eu vou catar. Boa. Ele encanta a criatura. A criatura não pode ser bloqueada. Toda vez que ela ataca, eu uso Scry 1. Boa. Esse você foi pra mão silenciar? É o quê? Anula? Não anula, é um com counter spell. Counterzinho safado. Tá. Mas eu não tenho nada virado, então tá tudo certo. E passei. Untap. Draw. Vamos ver aqui, ó. Ô, Girard, tu não tem 8 terrenos, né? Isso aí com certeza, né? Não, eu tenho 4. Tá. 4 lands. Você depende de mim pra pegar alguma coisa, cara, você tá lascado. Vou pagar um vermelho. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Um vermelho mais 3. Eita porra! E tô fazendo um Earthquake. Ele dá X de dano a cada criatura sem voar e cada jogador. Tá. 6 de dano. Ah, 6. Cada bicho sem voar. Eu, não tenho, eu só tenho bicho sem voar. E cada um perde 6 de vida. Tá. Okay. Alguém vai responder? Eu não tenho resposta. Eu não tenho mana. Eu também não. Só uma dúvida. O Delner e o Simulacro vão morrer juntos, mas aí ele triga 2 vezes? Triga, né? Triga. É a triga porque a Celebrante vai morrer com os outros bichos e vocês vão perder vida também. Deixa eu tirar aqui primeiro. Tá. Eu vou perder 6, né? Eu vou a 28. Só que do meu lado vai morrer 1, 2, 3, 4, 5, 6 bichos. Vocês vão perder mais 6 de vida e eu vou ganhar 6. Ou seja, volto pra 34. 6.
Eu vou comprar aqui duas cartas. Deixa eu perder aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Downy vai ficar. Só vou ficar com uma vampira e vou comprar aqui duas cartas. É o Earthquake dos moleques. Thiago, perdeu 6 de vida, né? Eu perdi, mas ganhei, amiga. Por causa da Celebrante Cruel. Toda vez que o bicho... Ah, mas perdeu 6. Perdi. Os outros meninos, cada um perdeu 12, né? Isso. Uhum. Já temos um novo alvo na mesa agora. Quem? E aí, eu vou pagar 3. Vou fazer meu comandante... Que entra com 30 marcadores. Meu Deus! Calma aí, aí toda vez que ele toma dano, ele dá 30 de dano aleatório, é isso? 33, porque ele já é 3/1. Meu Deus, isso é muito bom. Isso é muito bom. Meu Deus, eu preciso arrumar uma forma de pingar um de dano ali. E aí não, se ele for dado tomar dano, mas se ele tomar dano, então se tu pingar dano nele, ele morre. Ele não me dá dano. E passou. E aí eu passo. Beleza, vamos lá. Comprar aqui. Oh my god. Essa carta é legal. Os bichos morreram, Girard? Ah, não, eles voam. Não, eles estão todos voando. Vou fazer um Memorial à Glória, ele entra virado, paga 4, sacrifica e cria 2 soldadinhos. É igual o que o Cláudio fez ali no começo. E aí, let's see. Ah, eu compro mais uma, né? Pô, Thiagão. Pô, Thiago. Pô, eu podia ter feito uma jogada mais legal, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pô, mais legal do que limpar a mesa e botar o comandante 34/não sei quanto? Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Sério, na moral. Cara, eu tenho 4, 8 manas. Então eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dá pra fazer esses 3 caras aqui. Pô, bastante coisa, né? 1, 2, 3. Não, 5, 6, 7, 8. Eu vou pagar 8 aqui. Que, enfim, já pra poupar aqui, poupatel, famoso poupatel. Eu vou fazer o Cavaleiro Defunto. Toda vez que outra criatura entra no campo de batalha sobre o meu controle, cada oponente perde 1 de vida. E aí, foram 2. Aí, com mais 3, 5 manas gastas, eu vou fazer o Denethor. 2, 4. No começo da minha end step, se uma criatura morreu sobre o meu controle nesse turno, eu crio um soldado 1/1, eu posso pagar 2 e sacrificar outra criatura e cada oponente perde 1 de vida e eu ganho de vida. E aí, por último, eu vou fazer um Contatos no Mercado Negro. Aquele encantamentozinho. Ico! Gol? O quê? Ico! No início da minha etapa principal pré-combate, eu crio uma ficha de tesouro. Eu escolho um ou mais. Crio uma ficha de tesouro, perco de vida, compro o card, perco 2, crio uma ficha de metamorfo 3-2 e perco 3. E normalmente isso aqui é o que me mata. E é isso. Agora era o turno que eu tava liberado. Vocês perderam 2 de vida, né? Hein? Não, vocês perderam. Perderam 1. O cavaleiro diz que toda vez que outra criatura entra no campo de batalha, os oponentes perdem. Vocês perderam 1 só. O contatos é encantamento. E é isso, tô com 3 na mão, tô passando, feliz e humilde. Pô, o Thiago nem precisa bater pra tirar a vida da gente. Aí. Tá, tô desvirando aqui. Tô comprando aqui uma carta. Passa. Tá legal. Tô baixando aqui uma planície, já que eu tô com 200 planícies na mão. Tá. Vamos lá. Tô virando aqui 3 pedrinhas de mana e pagando uma planície. Tô colocando o Delney. Delney? Beleza? É Del Rey. Não sei. Eu não sei se é homem ou mulher. Pra mim, a voz até hoje é fêmea. Eu não aceitei ela ser mais. Então. Quem? Ah, é. Então pode ser a Delney. A Delney.
E aí eu vou botar um guerreirinho e vou comprar duas cartas por causa da Bojinha de Tokaze e da Vampira. Boa. Um, dois. Tá. Podendo em campo, vou fazer o seguinte, vou pagar aqui dois, e aí tá reduzindo em um o monumento. Tô colocando a aparição do Enclave Celeste. Certamente o primeiro alvo vai ser o comandante da Fernanda. Mas quem que eu faço com a aparição? Alvo vai ser... quando ela entra em campo, eu exilo uma permanente até custo 4, que não seja terreno. Quando ela deixar o campo, o dono coloca uma criatura azul XX do tipo ilusão, que é igual ao custo de mana. Eu posso mandar ela pro... Tipo assim, ela vai ser... Pode. Senão ela fica exilada para sempre. E o outro vai ser um cavaleiro do cavaleiro aí que drena a vida de todo mundo, do Thiago. Não, pera, o que aconteceu? Ah, o Enclave do Celeste. Quando entra, ele vai exilar três permanentes, isso. É isso? De custo 4 ou menos? Ah, é, tem o Panarmônico. É, são três. Eu tava pensando em dois. É, pô, Panarmônico. É... Pô, tem um ali que tá fácil, hein? Tem um ali que tá. Tu vai exilar o defunto, né? Cavaleiro defunto? É, o defunto, o outro. Cara, vai ser esse artefato do Diego. Lithoform aqui? Tá, aí. É. Porra, hoje não é o dia dos artefatos e encantamentos. O Diego, quando a aparição sair, né, você e o Thiago, uhum. Aí vocês podem botar uma ficha de token. Inclusive, eu acho que você vai botar duas, se o Delner estiver em campo, porque triga duas vezes. É? Aí eu não sei. Eu não sei, quando eu joguei uma vez, eu perguntei e falaram que sim. Mas é quando ele sair de campo, certo? É, só quando ele sair de campo. Ah, tá, só quando ele sair de campo. É. Ah, tá. Tô pagando aqui um. Nossa, jurava. Tô botando o Conquistador Carismático. Esse é brabo. Conquistador Carismático. Esse eu tenho no deck. Tô botando aqui. Eu tô botando aqui mais um. Guerreiro. Tô agora botando. Pagando aqui dois. Tô botando. Cadê? Esse carinha aqui. Meu Deus. Eu não sei o nome dele em português. Fortune, vírgula, Loyal Steed. Quando ele entra em campo, eu dou Scry 2. Quando ele ataca e estiver montado, eu posso, no final do combate, exilar ele e retornar pro campo, ele e a criatura que montou ele. Então, no caso, eu vou dar Scry 2 duas vezes. Três, aliás. Vou dar Scry 2 três vezes. Nossa. Caralho. Ó, o Elcio puxou lá da Wiki, MTG Wiki. Delnay is a non-binary youth born 12 or 13 years before the Ravnican crime wave. 10.080 ZC? O que seria ZC? Depois de Cristo? Eu não manjo de calendário ravnicano, então. Tá, eu coloquei as duas no topo, então as outras vão ser iguais. Um, dois, três, quatro, cinco. O legal da Mono White é depois de uma remoção, o cara sim, tá aqui, sim. A mesa inteira dando. Tô com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete cartas na mão e vou passar. Tô com sete cartas na mão. Vai lá. Beleza. Um Tef Drauzio. Ah, isso aqui é bom. Vou pagar aqui e vou dar um índice. Índice. Boa. Olho cinco cards do meu topo. Depois coloco de volta em qualquer ordem. Mano, eu acho a arte dessa carta muito foda. Legal, mas nem tanto. Mas tudo bem. Aí
Vamos ver o que eu vou fazer. Vou pagar uma para duas e mais uma. E vou fazer um Haunted Crossroads. Eita. É um encantamento, eu pago uma preta. É, eu devolvo uma criatura do cemitério pro topo do Grimório, tá? Carai. Bom. É, aí eu vou ataque. Não vou usar o Vesuvio, vou deixar ele aqui. Vou bater com a Yen. Deixa eu ver. Tem que bater quem tem mais vida. Thiago de novo. Que isso? Não, bate... quem tem mais vida, pô, você tem 33 pontos de vida, velho. Exato, exato, exato. E aí vou castar a Minato aqui. As Minatoses. É. Eu posso usar a habilidade dela agora? É, não, depois, quando acabar o combate, sim. Não, ataque não. Hã? Não entendi. Cortou. Só quando acabar o combate. Quando você entrar na sua fase principal de novo. Beleza. Então vou usar a habilidade dela aqui já. Já foi. Beleza. Tá com 4. Vou comprar um card e colocar um card da minha mão no topo. Boa. E passo. Untap. Draw. Vou pagar 2, 3, 4, 5, 6. Esqueci até que eu tenho na mão. Lembrei que eu tenho na mão. Tô pagando 8, sendo 3 vermelhos. Tô fazendo um City on Fire. Tem como... se uma fonte que eu controlo ia dar dano ao jogador, ela dá o triplo o daquele triplo. Dano. Se tivesse aí na mesa quando você conjurou o Earthquake, tinha acabado o jogo, né? Eu comprei depois. Ai, que azar. E aí, menino? Cláudio Júnior me mata, né? Eu? 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Se ele não botar nada, se ele não descer nada pra aumentar o poder dos bichos, acho que não. Vou pagar um. Não, então, caraca, de graça, velho. Tá, eu vou responder. De graça. Eu vou. Ó, como veio. Eu vou responder. O. Proteção de Teferi, vai! É o seguinte. Não tem proteção, não. Eu só vou fazer o seguinte. Vou pagando um, vou dar efemerar na aparição. Ah, boa. Aí, gira a criatura, depois eu vou sob o meu controle. E aí tem rebote. Vai sair a aparição, aí vai voltar as fichinhas pra vocês. Né? E aí a aparição vai entrar de novo em campo e eu vou escolher... Não exilar nada? Quantas fichas, são... hein? Duas, né? Entram duas. Não vai morrer, não. Mas vai morrer tudo, vai morrer tudo. Ó, eu tô colocando a Yennet no cemitério, tá? Ih, ó, o Reanimate. Ah, tá. Não, você bota ela no topo, né? Esqueci. Eu vou exilar. Então, quando a aparição entrar, eu vou exilar a Animatou. E vou exilar. O contato do Aí do Thiago, que eu tava com o Thiago. Que isso, desumilde. E vou exilar também o teu encantamento, Diego, esse que bota no topo. Ixi! Aí zaralhou. Peraí, antes, eu posso responder. Pode. E devolver a Yennet. Devolve pro topo, né? Ah, não, pro topo. Desculpa. Que nervoso. Beleza, aí agora vem a global. Eu vou comprar duas...
Ah, é. É, eu vou Nossa. comprar duas cartas. Uma, duas. É, e na global, aí vocês vão botar as fichinhas aí. E o Daniel eu vou botar de novo aqui no topo. No topo, não. Adeus, É Denethor. duas fichinhas? Isso. É, eu acho Boa. que sim, né? Porque tá que triga duas vezes o meu comandante. Eu acho que isso é uma anti-sinergia do deck. Aí vai ser a E aí, ficha, mas aí você. não do primeiro, do segundo que ela exilou, né? Então Então, tem. não sei. Essa É. aqui é a dúvida. É, porque a primeira que ela exilou, quando vai entrar quando ela sair e aí vai morrer Ah! no ato blasfemo. Não, isso. Isso. No teu caso eram 2-3-3 São. e no É, no Diego Diego é tem dois, uma. dois. É 3-3 também, né? Minotauro Uma. custa 3 também, né? Não. É. 3-3 4. animatou e um 1. E 1/1 do outro. O outro acho que é acostumado com o encantamento. Ah, tu slow dois bagulho dele, né? É verdade. Então ele vai É uma botar quatro ficha fichas. Tu 3-3 e tá uma 1-1. Isso. Isso, duas fichas 3-3 e duas 1-1 você tem aí. É, no caso do Thiago, só tem uma, né? Porque vai ficar uma 3-3 que vai sobrar. Porque eu só exilei o Ué, mas contato não lá, vai trigar duas vezes por causa da. o contato. Ah, isso, desculpa. Por Isso causa aí. Pô, da então no outro Delrage. dia vai trigar. É, ele Então vai no outro ter dia vai duas de trigar quatro cada. Ele vai ter vezes? duas de cada. Ah, isso aí. Tá vendo? Aí, tô ajudando a galera. 3 e 2, 1, 1. Magic é tranquilinho, rapaziada. É Tranquilinho. fácil, né? Fácil. Assim. Só ler a carta. Só ler a carta. É só ler que tá tudo certo, né? É isso aí. E eu passei, viu? Demorou. Vou desvirar. Comprar duas e perder o Melhor de foi a conclusão vida. da Fernanda. E passei, viu? Depois do caos. Depois disso tudo aí. Legal. Eu vou Muito bom. fazer uma Desolated Mire. Ah, vamos lá. Preciso pagar 6 pro meu comandante. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então me sobra 4 manas. Ah, fuck. Que saco, hein? Será que vai vir outra global aí? Tomara que não, né? Que porra. Porra, vou te contar, hein? Cara, eu vou pagar 6. Vou fazer meu comandante. E aí, eu vou pro combate. Vou bater. Putz, caraca. O Girardi tá com uns bichos ali estrogonóficos, né? Pô, Pode me bater já. Não, Tá 2-1. eu tô pensando aqui, eu vou fazer o seguinte, eu vou bater na Fernanda e no Claudião, mas aí, Quanto tem cada um? calma, calma, mas aí no trigger do César, Minha boba. eu vou sacrificar o bicho que tá batendo no Cláudio. Aí eu tô batendo 3 em você, Fernanda. Só que aí eu vou botar. É, vou escolher colocar dois soldados, né? 1/1. Não, minto. Minto. Não, minto não, minto não. Os dois soldados vão bater no Claudião ali. É isso. Então são dois 1/1 batendo no Claudio e um 3-3 batendo em você, Fernandinha. E aí eu vou Tá. perder um de vida e comprar uma carta com a segunda habilidade Tem do César. antes do bloco, Ah. eu vou pagar aqui um. Tô pagando um e tô baixando reforços resolutos. Boa. Ela vai entrar, vai botar uma fichinha e aí vai o Panarmônico vai fazer outra fichinha entrar. E aí, Caraca. boas-vindas de Tocásia, eu vou. É, no caso, eu vou botar três fichas, né? No cash, eu vou botar um guerreiro. E depois vou botar dois soldados por Dois conta do soldados dela. Panarmônico. Tá. Isso. Boas-vindas de Tocásia, eu vou comprar uma carta. Tá. Ah, tu tá me batendo dois? 2, 1/1/1. Pô, comprei uma carta aqui que está me fazendo pensar aqui. Está me fazendo pensar aqui. Boa. Calma aí agora. Tá, eu vou tomar. E
Já viu que na volta o bagulho ia ficar sincero, hein? Vai ficar honesto. Beleza. Vou passar pra segunda fase principal. Eu vou pagar 4 e vou fazer a Profeta do Crepúsculo. Ela é uma 2/4 e ela tem acender, né? Quando ela entra, se eu tiver 10 ou mais permanentes, eu ganho a benção da cidade. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Só de terreno eu já tenho 10. Então eu tô com a bênção. E aí no início da minha manutenção, se eu tiver a bênção, eu revelo a carta do topo do Grimório e coloco na minha mão. E aí cada oponente perde X de vida e eu ganho X de vida, sendo X o valor de mana daquele card. E eu tô passando. Eu não tenho o token da bênção. Oh, que bênção. Passando com 4. Revelando aqui. Tô comprando aqui uma carta. Não tem nada demais. Tô baixando aqui uma planície. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 manos. Jesus Cristo. Tô pagando aqui 3. 1, 2, 3. Deixa eu ver se eu tô falando a conta certa. 6. A matemática é foda. Tá, né? Vai sobrar. Não fiz nada o jogo inteiro, só avacalhei. Tá, eu tô pagando 6. Tô pagando 6. E tô colocando o FF. Ela entra com 4 marcadores. Eu posso escolher mais um para botar 3 soldadinhos do tokens. Posso dar menos 3 para destruir todas as criaturas com poder 4 ou mais. Acho que só tem problema de Thiago, né? E o 7 eu ganho emblema. Eu vou escolher dar mais um. E aí eu vou colocar 3 soldados. E aí tá entrando criaturas. Eu vou comprar uma carta da Lojinha de Tocalho. Isso é uma boa carta. Eu jurava que eu tinha o token de benção da cidade. Você pega 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vou separar aqui 7. Tô pagando aqui 1. Tô colocando esse gnomo aqui. Ele é o seguinte: toda vez que um mais terreno entrar em campo de batalha no controle de oponente, sem que tenha sido jogado, eu posso procurar um planeta e botar em campo virado. Boa. E eu posso isso uma vez por turno. No trigger dele vai entrar um guerreirinho. Black, esse deck do Cláudio com as peças certas, ele é completamente anti-global, tá ligado? É, não, é porque, e a ideia dele também é ganhar vida, mas não vem nada de ganhar vida. Que aí é pra segurar um pouquinho o jogo, né? Cara, eu tô pagando 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tô pagando com a menos, tô botando um shake. Vai trigar 2 vezes por conta do panarmônico. Aham, uhum, ok. Então, no cash, eu vou botar mais um guerreirinho. Aqui no cash. E aí ele vai dar as criaturas que eu controlo ganhar mais X mais X, sendo o número de criaturas que eu controlo. Então, eu tô com 1, 2, 3, 4. Aqui mais 4, aqui 8, 9, 10, 11. Então, cada uma vai receber mais 11, mais 11. Só que 2 vezes. Nossa, ok. E voar, né? E voar. Então tá batendo 22. Cada uma tá recebendo 22/22. Caralho! Só que eu só posso bater com essas 4, que foram as que... Que tá, não estavam enjoadas. Entendi agora que você tomou os 2 de dano. Fez muito sentido. Valeu muito a pena tomar esses 2 de dano. Tá, o Thiago tá com César... Eu tenho César 4-4 e a Profeta 2-4 voar. Eu só posso bloquear com a Profeta. Por que você pode... Ah, se for voar... Ah, é porque Teus bichos têm que voar, pô. Ah, é verdade. É.
Então, eu vou bater um na Fernanda, um. Se eu bater ver aqui, e essa aqui tem vigilância. Estou batendo um na Fernanda com 22, no Diego também, tá, aliás, 23. 23 no Diego e no Thiago, estou batendo com as outras duas. Tá, eu vou bloquear uma que sou obrigado para não morrer, né? Infelizmente. E vou tomar 22, é isso? 23, no caso, né? vou tomar 23. 23. Estou com saudáveis 5 de vida. Morri. Estou com 1, 2, 3, 4, 5, 6 na mão. E passei, Thiago. Passou, agora só Deus! Só Deus! Nem sei se Deus me ajuda aqui nessa. Lide com isso. Lide com isso, né? Cara, se ele tivesse um pouquinho menos de vida, sei lá, tipo uns 5 de vida. Não, É, a minha pera. vida era você drenar a minha vida de alguma Calma, forma. pera. Ih. Tá, calma. Eu preciso fazer umas contas aqui. Talvez dê. É, vou comprar duas aqui, né? Do turno e da arena. Vou perder um de vida. Nossa senhora. Tá, vamos lá. Eu vou fazer o terreno do turno. Uma montanha em pé. Nossa senhora, vamos lá. Calma aí que eu comprei uma outra coisa também, Júlia. Tá, vou. Vou te colocar numa sinuca de bico, hein, Claudião? Vamos lá. Eu só não sei se eu vou ter terreno pra isso tudo. Tá. Tá. Eu vou começar pagando dois, uma branca e uma preta aqui. E aí eu vou fazer uma Elas e um Core. É a minha antiga comandante. Tá. 2-2, Death Touch. É, toda vez que outra criatura entra no campo de batalha sobre o meu controle, eu ganho um de vida. Toda vez que outra criatura que eu controlo morre, cada oponente Sim. perde um de vida. E aí eu vou pagar 6. Sendo duas brancas, né? Aqui. Deixa eu só ver um negócio aqui. 3, 4, 5, 6. Ah, não vou ter mana pra fazer outras brincadeiras. Então vou deixar isso aqui assim, ó. Pagar 6 aqui. E eu estarei fazendo Ogertaque, Fundação Profana. 6-6 vigilância. Se uma ou mais fichas de criaturas seriam criadas sobre o meu controle, em vez disso, cria-se o triplo. E quando ele morre, eu devolvo o campo de batalha virado e transformado sobre o controle de seu dono. Tá. Tá. Então. Aí eu vou ganhar um de vida, né? Porque entrou uma criatura no meu controle. Vou voltar a 5. Vou pagar uma mana aqui. E vou anexar Skullclamp no Ogertaque. Isso vai fazer Sim. sentido, eu prometo. E aí eu vou pro combate. No combate, eu vou te bater com esses quatro carinhas aqui: o César, o bicho 3-3 e os dois soldados 1/1. E eu vou ativar a habilidade do César, que vai ser o seguinte: Sim. Sim. Essa aqui fica eu vou hoje. sacrificar o Ogertaque. Ele vai voltar transformado, né? Como. É, mas Não, assim, se tu fizer peraí. isso, eu acho que É, não, você não vai colocar. calma, calma, calma! Eu vou ter que. Melhor Porra, vou voltar. ter. Não, eu vou ter que sacrificar um soldado. Ah. É, bota o Skullclamp no soldado, Não, mas aí o no soldado morre, Skullclamp. porra. Não vou poder botar o Skullclamp. Gente, eu vou ter que almoçar, tá? Valeu, Fernandinha. Obrigadão pelo jogo, amiga. Tamo junto. Valeu, Eu valeu, Fernando. vou sacrificar o soldado. E aí, eu vou botar dois, né? Dois tokens. Só que na verdade vai ser o Valeu. triplo. Dá Então vão ser seis. seis tokens, certo? Isso. Então Isso. eu Vai tenho. ganhar seis de venda. Tenho sete tokens aqui. Você já vai perder um de vida, porque outra criatura meu morreu, então tu vai a 10. E aqui eu Isso. vou ganhar 6 de vida. Isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Não vai fazer muita diferença o que eu vou ganhar, mas enfim. E aí eu vou escolher a terceira habilidade Tá. dele, que ele causa dano igual ao Você dá número de dano. criaturas Isso tokens que aí. eu controlo ao jogador alvo. Você vai Boa. tomar 8 de dano. Você vai ficar com 2 de vida. Agora É, na verdade você não tem mais, não? se vira para bloquear tudo e não fazer dois bichos meus morrerem. Ah, é. Eu consigo só fazer um. Eu tomo quanto? Oito? Tem. É, tomar 8 de dano, isso, vai a 2.
Valeu, Lucas! Tamo junto, queridão! Tá. Obrigado pelo Prime, tamo junto. É, calma aí, então, deixa eu baixar aqui um negócio aqui. Tô brincando. Boa, moleque! Tá todo virado, não faz isso comigo não, pô, pelo amor de Deus! Ah, eu tenho uma planície, eu tenho uma aqui, ó, aqui não tá aparecendo. Tem umas panelas nesse elas, né? É, mas não tem espadeladas, não. Só isso, acabou. Fechou? Caraca, mano, eu acho que eu só ganhei porque eu comprei a Elas e o Core agora. Eu não tava com ela na mão, eu tava com o Ogertak. Com o Ogertak, eu conseguiria te dar esse dano todo, mas você poderia bloquear tranquilamente, ia ficar com 2 de vida e não ia acontecer eu nada. Poderia. Né? Nossa, caraca, eu mano. Que... Não, eu tô com 1, 2, 5, 6, 7, 8. Eu tava com 8 bichos só. Agora tu tá com. Ah, não, apesar que você também tá com 8. Agora eu tô com 8. Mas eu ia, cara, eu provavelmente ia morrer na volta. Foi bem apertado o jogo, foi bem... Cara, tu tomou 2 globais e voltou como se nada tivesse acontecido. Sim. Tá ligado? Tipo, sim. Mano... Cara... Mesa cheia, né? Deck, cara, eu sempre cheia. Falo, deck de bicho que tem esse tipo de resiliência... Mano, é um deck bem montado, tá ligado? É isso, mano. Eu achei que, porra, tu falou que o deck não tinha o Win Condition, esse porra. Deck é bem divertido. Porra, pra caralho, essa baleia... Eu não ganhei. Ah. É porque, assim, eu ainda não tinha conseguido as Win Condition jogar. Então, tudo que eu falei, eu não sei como é que eu entendi. Consigo castar o negócio. Porque essa é uma, e tem uma outra, que eu acho que não sei se eu misturei aqui. Que é esse aqui, esse carinha aqui também, mas ele tem que bater. Ele dá mais 0 mais X para as criaturas e todas as criaturas baterem pra bunda. Só que ele triga 2 vezes. Uhum. E aí, como teoricamente com um Delrin em campo, as criaturas não, grandes não conseguem bloquear meu bicho, o dano passa de qualquer forma. Nossa, sim, nossa. Basicamente isso. E botar muito bicho, né? A ideia é botar muito bicho e tentar ficar comprando e botando bicho, é isso. É isso. Cara, curti pra caraca o jogo. E o que vocês acharam aí do jogo? Muito bom. Eu achei massa. A pergunta que não quer calar, Cláudio, quantas globais seu deck aguenta, tá ligado? Ah, é. Não, e eu tenho também 6, um monte 4, de global. 6. Só que eu... Não, e o pior é que assim, eu falei, pô, tô esperando alguém botar bicho de poder 4 ou mais. Ninguém bota. Aí sim. Eu falei, pô, eu. Aí globais no meu deck é tudo essas assim. É tipo, pra matar bicho grande, né? É pra matar bicho grande. A ninguém minha... baixou bicho grande, pô. É isso. Mas o deck, a ideia do deck é eles. É, não, e a ideia do deck é realmente ser bastante resiliente, porque Mono White perde o gás muito rápido. Sim. Não, mas foi muito bom, cara. Panarmônico deu um gás absurdo. Esse Boas-Vindas de Tokaido também tá, dando draw pra caramba. Pô, é isso, mano. Gente, queria agradecer muito pelo jogo. Mano, agradecer pelo apoio também, né? Que vocês têm dado aí ao canal. Mesmo nesse último mês aí, o canal vem vindo aos trancos e barrancos, mas... sinto que as coisas vão voltar a se encaixar e, enfim, vamos trazer mais conteúdos cada vez mais pra vocês. E agradecer a galera que tá assistindo no YouTube. Não esqueça de deixar, pô, a galera tem sempre comentado bastante nos vídeos, né, de mesão. Continuem comentando, é muito importante, deixando like, né. E, obviamente, se ainda não for inscrito ou inscrita, se inscreve aí, porque é uma baita ajuda, né. E é isso, guys. Vou encerrando aqui o vídeo pro YouTube. Mandar um beijo no coração de vocês e falar que até a próxima a gente se vê. Falou, valeu, fui!